Vamos ver agora a taxa de ocupação dos leitos destinados a atendimentos para casos do novo coronavírus em hospitais da macro -região. Em Ribeirão Preto, o Hospital Ribeirânia está com 36,1% da taxa de leitos ocupados. O Hospital da Unimed e a Santa Casa não informam o número de leitos. No Hospital das Clínicas, a taxa de ocupação dos leitos é de 34,62%. A Beneficência Portuguesa informou que os dados são repassados para a Secretaria Municipal da Saúde. O Hospital São Francisco possui 12 pessoas internadas, mas não informa o número de leitos. O Hospital Santa Lídia está com 28% da taxa de ocupação de leitos. A Secretaria Municipal de Saúde de Ribeirão Preto informou que a taxa de ocupação dos leitos particulares e públicos na cidade é de 38,4% de CTIs e 28,5% nas enfermarias. Em Franca Pronto Socorro Álvaro Azuz, Hospital de Campanha e Santa Casa não tem pacientes internados com a Covid-19. O Hospital São Francisco não tem nenhuma pessoa internada e não informa o número de leitos. O Hospital Unimed São Joaquim está com 20% da taxa de leitos ocupados. O Hospital do Coração está com 33,3% da taxa de leitos ocupados. Em Araraquara, na Santa Casa, a taxa de ocupação é de 7,6%. O Hospital São Paulo não está mais disponibilizando os dados. A UPA da Vila Xavier tem 3,7% da taxa de ocupação de leitos. O São Francisco possui três pessoas internadas, mas não informa o número de leitos. Em São Carlos, o Hospital Universitário não informou a taxa de leitos ocupados. A Santa Casa, que recebe pacientes de hospitais particulares e públicos, está com 40% da taxa de leitos ocupados. No Hospital Nordem, não há pessoas internadas com novo coronavírus. Em Sertãozinho, a Santa Casa está com 25% da taxa de leitos ocupados. O Hospital São Francisco Neto Campelo não tem pessoas internadas e não informa o número de leitos.